Eu tô pelo platinado do VVV também. Então vai, velho, Frank. O Claudinani passa. Olha lá, ah, não, mas ele tá de sacanagem. Olha lá, eu coloquei. Mas por que esse cara faz um bagulho diferente toda vez, tá ligado? Confia. Ele chega aqui, Eles ele estão, prostitui eles tudo. pegaram o campo, eles sentiram a arena, cheirou a grama, eles sabem o que está acontecendo.